Venga, Fuco, venga, vamos, Fuco. Vai pro gol! Entra pro gol! Entra pro gol! Fica lá! Caralho, gente! Entra pro gol! Caralho! Comigo e vem! Olha lá, olha lá! Vem! Rafael! Vai, vai, vai!
a marcação. Não. Olha a marcação aí, ó. Pega um. Vai meter aqui dentro, aí.
Ricardo! Vê lá, pô. Vai lá dentro agora. Acabou, pô. Era pra tocar, tava segurando a bola aqui a bola.